Fala galera, beleza? Aqui é o Eduardo. Tá começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje nós vamos fazer uma experiência. E antes da gente fazer essa experiência, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho nas notificações. E adivinha quem vai participar da nossa experiência? Quem vai fazer a nossa experiência vai ser... Tchan, tcharará, tchan, tcharará, vai ser o Dulaco! Então, bora pro vídeo. Cheguei, gente. E pra quem não me conhece, quem que eu sou o Dulaco. E tá aparecendo aqui em cima da minha cabeça. E ó, hoje eu tenho uma experiência. E qual que é a experiência do Dulaco? A experiência é, vamos fazer um tornado. Mas não é aquele tornado que vocês veem e sai correndo. Não é esse tipo de tornado. É um tornado que é seguro e é muito legal de fazer. E a gente pode vai ter um pote fechado. Não vou dar spoiler, tá bom? Para a experiência funcionar, nós vamos precisar de um pote de vidro com água dentro. Vamos precisar de detergente e também vamos precisar de vinagre. Gente, não repitam isso em casa. Se vocês quiserem repetir o que eu tô fazendo, tudo bem. Só que peçam uma ajuda de um adulto, tá bom? Senão vocês vão se machucar e não vai ser legal a brincadeira. Gente, primeiramente, para isso funcionar, vamos colocar detergente aqui, ó. Só um pouquinho. Acho que já tá bom, cansei tanto. E vamos também colocar o nosso vinagre. Acho que tá bom. Agora vamos fechar, eu acho, né? Não vai escapar. Gente, eu fiz um pouquinho errado, só que não tem importância, que agora a produção vai dar uma pequena ajuda pra girar, que eu até sei que era eu que era pra girar, só que eu não consegui, olha como que é legal. Eu vou tentar uma vez, produção. Aí vai. Foi? Espero que vocês tenham gostado da experiência de hoje. Até o próximo vídeo. Tchau!